O gato tá vindo. É o milho de São João. Agora, preparando outra terra ali para me plantar. Uma outra área. Esse milho tá doce mesmo? Oi? Tá doce mesmo esse milho? Ah, já tem alguns, ele tá bom. Bom, bom, bom. Esse tomate, ó. Aqui eu vou botar a mão na moqueca. Aqui, ó. Como é o nome desse tomate? Tomate cereja. Aqui o pitbull dele. E aí, menino? Agora já tá dando a roça de novo. Comigo. Esse milho aqui. Mostra aí. É o primeiro milho que eu estou colhendo. É o primeiro? É o primeiro milho. Então, ele já está, já, ó. Ele está bom para comer já. Está endurecendo. Então, vai começar a colher, pronto. Amadurece tudo. Aí é para fazer o quê? Cozido, canjica... Feijão e canjica, né? Ótimo. Feijão e canjica de milho verde. Aqui eu planto mesmo para o meu consumo. Né? Isso. Agora mesmo já estou preparando a outra terra ali de novo para fazer faixa. Sim, ó. Plantar agora. Do ladinho. Então aqui vocês estão vendo aqui, ó. Aqui já tem um novo milho aqui. Esse milho aqui é branco. Eu já estou plantando aqui dentro, que vai tirar esse, já vai sair esse. Isso. E aqui é o feijão, dentro das faixas, né? Então, esse é o meu trabalho. Está grandinho já. Mostrando aqui para vocês aqui que não precisa queimar a terra, não precisa estar capinando a terra, para poder se fazer plantio. Aqui foi feito de roçadora, né? Aí fiz as faixas. E a plantei ele, né? Então aqui ó, milho bom. Deixa eu andar. Milho, ó. Ó, espigona retada, ó. Aqui, ó. Espiga de milho aqui. Né? Bom. Um bom rendimento. Então. Quando eu tirar aqui o milho, aí já vem outro plantio. Aqui tirei bastante maciço aqui também já, ó. Ó. Bastante aqui. É um pouquinho de cada coisa aqui nesse sistema, né? É. Aí, enfim, cravo. É. Tem já o feijão chegando aí, tem um pé de mangostinho. Aqui, ó. Plantar cacau aqui dentro, né? Também. Aqui, aqui dentro, então esse sistema aqui tá vindo mais para preparar já o solo para receber o cacau, não é isso? É. Aqui é para fortalecer o solo. E já aí o manejo, né? Isso. É o manejo. Então, já estou fazendo a muda do cacau. Agora em julho eu já planto ele. Tá dando para vocês ver aí que meu milho deu bom, né? É, tá tudo bom mesmo. As espigas, tantos grãos. Tá quase dando uma canjica aqui, né? Poxa, aí já dá uma canjica boa. Aqui, ó. Aqui, gente, eu como. Aqui a gente usa, a gente dá o vizinho, né? Então, também se alguém vir comprar também eu vendo.
porque sempre acostuma, nem todo mundo planta, né? E é uma época, estamos no período junino, época de festa de São João, e é o que mais usa o milho, né? Nessa época. Isso aí. Vou mostrar aqui, ó. O passarinho já começou a visitar, ó. Principal motivo porque a gente não planta aqui, aqui para dar para as galinhas, ó. Aqui, ó. Isso aqui é a jandaia, né? O periquito, né? Ele já tá comendo, ó. A vida do produtor não é fácil, não. Então, é uma cadeia, a natureza. Destruímos também a área dele, né? Exato. Algumas plantas que ele come, então ele agora tem que vir comer o milho, né? Porque eu tive que tirar outra coisa para mim poder plantar o milho. Essa planta aqui, ó. Aqui ele nasce como um mato, né? Então vocês estão vendo aqui, ó, não é plantado, ó. Aqui, ó, pé grande, ó. Tem bastante aqui na roça, ó. Alguém faz o comentário aí, me fala, ó, que planta é essa, certo? Ela dá uma sementinha aqui dentro, só que ela tá nova aqui. Já fica já no solo, quando prepara o solo, que limpa a área, ela já nasce tudo. Ela nasce e já também transforma em adubo, né? Exato. Então ela dá nitrogênio aqui dentro, tá verde ainda, ó. É. Alguém fala aí o nome dessa planta aí, né? Então, vou mostrar aqui a vocês também aqui, ó. Na área que eu estou fazendo. Então aqui foi passada a roçadora, certo? Aqui está bem roçado mesmo. Certo? Aqui vou fazer as faixas. Fazer as faixas para me plantar, certo? Vocês estão vendo aqui, ó. Terra mesmo, fica um tempo, eu corto bem com a roçadora. Aí tem essa, uma outra parte aqui que eu já vou cortar, não é mais de roçadora, é de biscola, de facão, para poder ficar ele todinho. Para deixar aí para decompor no solo, né? Então, é para fortalecer a terra, né? Porque quando você queima, eu sempre comento aí com vocês, que mata os micros orgânicos, né? A camada do solo. Então, a terra, ela rende, ela cresce um centímetro, para ela crescer um centímetro, é durante 100 anos. A terra crescer um centímetro. E se você vai queimando a terra, vai destruindo, ela não vai crescer, ela vai morrendo um centímetro ou mais a cada 100 anos, né? Então, gente, eu quero também pedir desculpa a vocês aí que eu não estou colocando o vídeo, porque o meu celular deu problema. Eu terminei dando um mergulho nele na água, né? Caí na água com ele e levei até a cidade, alguém, um caba lá, limpou ele, paguei um dinheiro, mas eu tenho que colocar outra câmera, né? Porque queimou, não está funcionando a câmera, não estou conseguindo fazer vídeo. Aí estou fazendo esse aí com da minha menina, que ela é agora esses dias está aqui comigo, né? Eu gostaria, a câmera que está tá aqui comigo, então eu gostaria também que ela se identifique, se apresente nesse momento, né? E ela também, ela faz um trabalho muito bom ajudando a natureza. Pronto, tá com... Fala aí, gente, tudo bem com vocês? Prazer, me chamo Evelyn, cansei de me esconder aí por trás das câmeras. Então, eu sou formada como técnica em floresta, me formei aqui na cidade onde a gente mora, em Nova Peçanha. E atualmente eu estou trabalhando nessa área, prestando serviço de assistência técnica, porém fora daqui da região. Estou atuando lá na região de Itagi, fica próxima a Jequié. Aí esses dias eu estou atuando aqui à distância, né, de forma home office. Então estou ajudando aqui meu pai na propriedade. Tá de voz a falar. Então, gente, é como vocês estão vendo, né? A Evelyn acabou falando aí para vocês e eu também agradeço muito a Evelyn, que ela fortalece também muito o meu trabalho com o conhecimento, né? Além do meu conhecimento, ela também fortaleceu bastante, que ela acatou o meu trabalho que eu venho fazendo orgânico há muitos anos e ela escolheu trabalhar nessa área e é muito bom, gente, né? Então, meus companheiros, eu quero desde já
desejar a vocês aí uma boa tarde para todos, um feliz São João, né? Que a gente estamos num período junino aí, já estamos próximo à festa. Ótima festa para todos vocês aí, certo? E assim, gente, vão olhando meus vídeos que estão anteriores, né? Por enquanto, eu quero mandar um abraço também para Val, né, Val? Está sempre cobrando a minha em São Paulo aí os vídeos, Val. É, Val, nem te respondi, deu problema, né, no celular. Mas é isso aí, meus companheiros. Tamo junto. Em breve estou botando mais trabalho para vocês aí, tá ok? Um abraço aí para todos vocês e muito obrigado. Então vocês estão vendo aqui, ó, que trabalho, né? Isso aqui, ó, volta tudo para a natureza aqui. Tchau e obrigado.